Fala galera do canal, beleza? Aliados Gamers novamente com vocês. Galera, estamos aí com Call of Juarez Gunslinger. Um absurdo como esse jogo está rodando e mais ainda é um absurdo como você ainda não comprou esse jogo. Por quê? Porque não é um jogo caro, é um jogo muito legal. Vamos olhar aqui o cartão de jogo para eu mostrar para vocês o preço dele aqui na Microsoft Store. Vocês vão ver, né? Eu já tenho o jogo, não aparece aqui, mas se a gente vier aqui nas versões, ó, cadê? Aqui, versão, a gente vê. O jogo custa R$ 30, galera. O jogo da Techland, a mesma desenvolvedora da Light 2. O jogo custa R$ 30. Em promoção, ele sai por R$ 10. E esse jogo ficou grátis, inclusive, na Steam por um período. Eu peguei ele e eu vou mostrar para vocês, então, as duas versões desse jogo: a versão do Xbox e a versão do PC. Lembrando que esse jogo era um jogo de Xbox 360 e funciona via retrocompatibilidade no Xbox Series X, Xbox Series S. Não sei se ele está disponível ainda no Xbox 360, porque muitos jogos estão sendo removidos do 360. Não sei se esse foi junto, mas aqui no Xbox Series X e S você já ainda consegue comprar esse jogo e também no Xbox One, beleza? Vamos clicar aqui, senhores, senhoras e senhores, eu lhes apresento Call of Juarez Gunslinger. Jogaço aí para quem gosta de jogo de faroeste. Você curte jogo de faroeste? Bang bang! Então vem com o pai, que o pai vai mostrar para vocês como é que esse jogo funciona. Esse jogo no Xbox Series S está rodando muito bem, tá rodando com uma qualidade muito boa e tá rodando melhor ainda no PC, porque como é a versão do Xbox 360, ele tem as limitações do Xbox 360, né? A resolução não é tão alta, enfim, o gráfico do jogo é bonito no 360, mas é ainda melhor no PC e flui melhor o combate também no PC. É um jogo de tiro em primeira pessoa, tá, pessoal? E se você clicar aqui em jogar, por exemplo, você vai ter acesso a três modos: o modo história, que é uma história que está inclusive legendada em português, você vai entender tudo. É bem legal, bem divertida a história dele, dá para você, se eu não me engano, fazer dois finais, uma coisa assim. Faz muitos anos que eu não jogo. Eu voltei a jogá-lo para fazer o modo arcade, que eu já vou falar para vocês como é que é. E o modo duelo tem também. Então são três modos aqui. E o modo arcade, meus queridos amigos, é simplesmente um desafio à parte. É muito legal. Só que aqui no Xbox Series S eu não tô tendo facilidade nos comandos. Acho que o comando aqui no Xbox Series S, o tempo de resposta é menor do que no PC. E esse jogo, cara, para você tirar três estrelas tem que ser muito frenético, né? Aqui no modo arcade, tá? Então, eu vou fazer, né, uma demonstração no PC para vocês, da gente jogando aqui esse modo. Mas olha isso que legal, galera. São 10 fases, cada fase você pode conseguir até 3 estrelas e tem conquista para você pegar todas as estrelas do jogo ali, tá? Do modo arcade, que eu vou tentar fazer lá no PC. Então tá aqui, né? Quando você clica, vai fazer o loadzinho aqui e tal, e vai mostrar pra gente uma tela pra gente poder escolher o personagem que a gente quer. Você tem três classes de personagem: o Sangue Frio, o Pistoleiro Audaz e o Caçador Grisalho, né? Aqui eu joguei com o Caçador Grisalho, já fiz todas os loadouts dele, né? Do personagem, todos os upgrades que o personagem pode ter. Mas lá no PC eu tô jogando, como eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, com o Atirador Sangue Frio. Cada vez que você faz uma pontuação legal, você vai ganhando, vai liberando, né, bônus aqui para você tentar e ficar cada vez melhor e ficar mais fácil de você fazer o modo arcade. Cara, a dinâmica do jogo é muito legal, muito divertida e é óbvio, muito óbvio, que eu recomendo sim que vocês joguem, que vocês se divirtam com esse Call of Juarez, que na minha opinião é um excelente jogo. Vamos lá pro PC que eu vou mostrar melhor para vocês como é que funciona o modo arcade. Vem comigo, vamos lá. E galera, aqui estamos nós no PC agora para vocês conhecerem melhor, quem ainda não conhece, o jogo Call of Juarez Gunslinger, que estão os três modos no PC. Eu coloquei controle, cara, eu não consigo jogar no teclado e mouse tão bem quanto eu jogo no controle, não. Aqui a conversa já é diferente, aqui o pai já dominou. Como vocês podem ver, ontem, inclusive, em live lá na Twitch, eu consegui fazer já três estrelas em cinco fases, né? Agora falta mais cinco para eu fazer três estrelas aí, né? Que são essas cinco aqui, ó. Uma tá até agora, foi recém-aberta, né? Vamos fazer na primeira aqui, que é para me mostrar com mais facilidade para vocês aqui. É um jogo de acertos e erros, você pode errar no meio da partida e simplesmente voltar ali, aperta start, restarta ali a fase do começo e vai, né? Enfim, olha que bacana, meus amigos. Ó, eu vou com o meu Atirador Sangue Frio aqui, ó, diferente lá, como eu acabei de mostrar para vocês no Xbox, ó. Eu não tô jogando com as outras classes muito, não.
eu optei por jogar com atirador sangue frio e, mano, tô indo muito bem, obrigado. E aqui nós temos então, ó, aquele, ó, já comecei errando, já comecei mal, mas tá bom, tá bom. O segredo aqui é manter a mira, né, é manter o combo, na verdade, né. Então você tem que afiar a sua mira, ó, atirar nas abóboras prolonga o timing do bônus, tá, galera. Atirar assim em câmera lenta também ajuda bastante, né. É muito legal, ó. Carregar, você tem que apertar o X várias vezes aqui. Tomar cuidado pra não perder o combo sempre. Pra poder fazer uma pontuação legal. Muitas vezes, quando eu não tô vendo, que o jogo é muito frenético, eu não tô vendo o inimigo, eu dou uma apertadinha ali pra ver pra ficar vermelho ele assim, ó. Pra eu ver, sabe? Então eu uso a meu favor essa parada de parar o tempo aqui. Ó, tá vendo? O jogo tem um auxílio de mira que ajuda bastante também. Mas mesmo assim não é fácil, tá, pessoal? Não é fácil. De vez em quando a gente tem que atirar nos negócios aqui pra poder segurar o combo, senão você se ferra. Aqui, ó. Já mata todo mundo. Passa aqui. Ali na frente tem mais, ó. Ó que legal, galera. É muito da hora, né? Então, aqui, nesse modo arcade, o segredo é segurar o combo e fazer o máximo de pontuação, né? Pra você poder tirar 3 estrelas. O modo história, você vai trocar tiro com todos esses bandidos aqui. Inclusive, você passa por essas fases do modo arcade, só que tipo com uma historinha de fundo, né? Uma história narrando pra você e você entendendo a história dos personagens. Não é só trocar tiro igual aqui, né? Mas, caras, o jogo praticamente é isso. É um jogo de FPS, um jogo de tiro em primeira pessoa, né? E é um jogo de velho oeste, de faroeste, né? É muito legal, pra quem gosta de Velho Oeste aí, ó, vale a pena jogar, vale a pena se divertir, eu recomendo demais, beleza? Olha meu combo, meus amigos, olha o meu combo, isso porque eu tô indo meio mal, viu? Tô indo meio mal, dá pra ir melhor, mas eu tô segurando o combo que no final das contas é o que importa no jogo. E outra, eu já tô com todos os loadouts, ai, acabou minha munição, eu não vi, já tô com todos os loadouts, dá pra trocar, não precisa só jogar de rifle, você pode jogar de pistola também. Cadê o inimigo? Aqui. O meu loadout já tá no máximo ali, né? Já tá com o loadout máximo. E com isso facilita bastante também, né, o nosso desempenho. Tá aí, ó. 3 estrelinhas que o pai tirou, né? E, galera, é um prazer enorme estar revisitando esse jogo depois de muitos anos que eu joguei ele. E eu gosto bastante de jogos dessa pegada. E todas as fases agora, no modo arcade, que se a gente for fazer, vão ser fases onde você tem um desafio diferente. Cada fase você tem o design de fase diferente, aonde aparecem os inimigos é diferente. Então, o Condado de Lincoln, por exemplo, vocês viram agora como é que é. Mas se você for jogar Sticky Springs, você vai ter que se adaptar a essa fase, porque essa fase não é fácil. Ela é diferente dessa outra, né? E a Corrida do Ouro também, enfim. É, Corrida do Ouro, se não me engano, é aquela da caverna. Foi bem difícil ontem tirar 3 estrelas nela lá na Twitch. Enfim, pessoal, esse é o jogo, né, e eu vou tentar fazer aqui o máximo que eu puder, pelo menos no modo arcade, zerar de novo o modo história aí, pra matar a saudade, porque é um jogo que eu realmente gosto muito e recomendo, beleza? Então, quando entrar vídeo de promoção aqui, galera, eu vou tentar postar de alguma forma, mencionar esse vídeo, pra que você que queira saber se o jogo vale a pena, se o jogo é bom, tenha acesso a essa informação, a esse conteúdo, pra ajudar você a decidir se você gosta ou não desse tipo de vídeo, beleza? Desse tipo de jogo, aliás. Se você gosta desse tipo de jogo, eu recomendo, acho que é um jogaço, é um dos melhores da franquia Call of Juarez, na minha modesta opinião, beleza? Galera, basicamente é isso, se você gostou deixa um like, não esqueça de se inscrever no canal, que eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês, valeu e falou!